Senhor, ao nascer deste dia, agradeço o dom da vida. Obrigado pela luz que toca a terra, pelo ar que me sustenta e pelas novas possibilidades que chegam com a manhã. Dá-me um coração simples, atento ao bem, e olhos que reconheçam a beleza nos detalhes. Orienta meus passos, purifica minhas intenções e fortalece minhas mãos para servir. Hoje escolho a gratidão como caminho. Que minha palavra espalhe paz, que meu olhar leve consolo, que minhas atitudes sejam justas e cheias de compaixão. Guarda minha mente nas horas agitadas, dá-me serenidade nas demoras e coragem diante do que eu não controlo. Hoje, com fé e humildade, eu digo: obrigado, Senhor, por quem eu amo e por quem preciso aprender a amar. Eu te agradeço. Pela casa que me abriga e pelo pão de cada dia, eu te agradeço. Pelo trabalho que tenho e pelos sonhos que me movem, eu te agradeço. Pelas dificuldades que me amadurecem e pelas portas que se abrem no tempo certo, eu te agradeço. Pela saúde do corpo e pelos cuidados na doença, eu te agradeço. Pelo perdão que recebo e pelo perdão que aprendo a oferecer, eu te agradeço. Pela esperança que renasce e pela força para recomeçar, eu te agradeço. Pelos amigos do caminho e pelos encontros que curam, eu te agradeço. Pelo silêncio que acalma e pela palavra que encoraja, eu te agradeço. Pelo aprendizado nos erros e pela luz da sabedoria, eu te agradeço. Pela natureza que canta a tua bondade, o sol, a chuva, o vento, o mar, eu te agradeço. Pelos que sofrem e pelos que cuidam, dá-nos compaixão, eu te agradeço. Hoje, com fé e humildade, eu digo: obrigado, Senhor. Que eu caminhe leve, sem pressa de julgar e com prontidão para amar. Que eu seja abrigo para quem precisa, ponte onde houver distância e resposta mansa onde houver dureza. Que cada respirada me lembre: viver é graça. E enquanto o dia respira, eu continuo agradecendo por tudo o que foi, pelo que é agora e pelo que virá. Eu te agradeço. Me sigo repetindo em meu interior: obrigado, Senhor, por cada novo motivo que nascer no coração. Pela família que me acolhe e me ensina, eu te agradeço. Pelos filhos, netos, pais e irmãos, presentes ou na memória, eu te agradeço. Pelos mestres que orientam, pelos livros que inspiram e pelos aprendizados da vida, eu te agradeço. Pelos que me apoiam em silêncio e pelos que me corrigem com amor, eu te agradeço. Pelos sorrisos inesperados e pelas lágrimas que purificam, eu te agradeço. Pelos caminhos fáceis que me alegram e pelos difíceis que me fortalecem, eu te agradeço. Pelas manhãs de paz e pelas noites de luta, eu te agradeço. Pelos recomeços infinitos e pela fé que nunca se apaga, eu te agradeço. Hoje, com fé e humildade, eu digo: obrigado, Senhor. Obrigado pela música que toca a alma, pela arte que eleva o coração e pela palavra que semeia a esperança. Obrigado pelas mãos estendidas que aliviam dores e também pelas minhas próprias mãos capazes de servir. Obrigado pelas portas abertas que me surpreendem e pelas fechadas que me protegem de caminhos que não me fariam bem. Obrigado pela alegria de compartilhar, pelo descanso que renova e pela oração que me sustenta. E sigo dizendo: obrigado pelo hoje que me é dado viver. Obrigado pelo amor que circula, mesmo quando parece invisível. Obrigado pela tua presença, que nunca me abandona. E assim eu sigo agradecendo, sem medida, sem fim, como quem respira. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado pela terra que sustenta meus passos e pela água que sacia minha sede. Obrigado pelo sol que aquece e pela lua que inspira, pelas estrelas que lembram a imensidão do teu amor. Obrigado pelo
canto dos pássaros, pelo perfume das flores e pelo vento que refresca o espírito. Obrigado pelos animais que acompanham o ser humano e revelam a beleza da tua criação. Obrigado pelos sentimentos que fazem a vida pulsar, pela alegria que me levanta, pela saudade que me conecta ao passado, pela esperança que me projeta ao futuro e pelo amor que me dá sentido agora. Obrigado pelos sonhos que me motivam, pelas promessas que me sustentam e pelas possibilidades que ainda não vi. Obrigado pelas oportunidades que já vivi e pelas que ainda virão, pois sei que cada uma delas é caminho de aprendizado. E eu continuo dizendo sem cessar: obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado pelo silêncio que fala mais alto que as palavras, pela oração que me aproxima do teu coração e pela certeza de que em cada respiração eu encontro um novo motivo para agradecer. E assim sigo, sem fim, com o coração aberto, repetindo sempre: obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor, pelo mistério da vida que me foi confiada. Obrigado pelo primeiro sopro de ar quando nasci, pelas mãos que me acolheram e pelo cuidado que me trouxe até aqui. Obrigado pelas estradas que caminhei, pelas paisagens que contemplei, pelas vozes que ouvi e pelas histórias que marcaram meu coração. Obrigado pelos encontros que trouxeram alegria e também pelos desencontros que me ensinaram a valorizar. Obrigado pelas vitórias celebradas, mas também pelas derrotas que moldaram minha humildade. Obrigado pelos dias claros que me encheram de esperança e pelas tempestades que me ensinaram a confiar mais em Ti. Obrigado pela capacidade de sentir, pela emoção que me move, pela lágrima que purifica, pelo riso que liberta, pelo abraço que cura, pela saudade que liga corações, pelo perdão que abre portas para a paz. Obrigado, Senhor, pelo tempo, pelo ontem que deixou lições, pelo hoje que me é dado viver e pelo amanhã que, mesmo desconhecido, guardo em Tuas mãos com confiança. Obrigado pelos instantes de espera que me ensinam paciência e pelas respostas inesperadas que me surpreendem com Tua bondade. Obrigado pela mesa que reúne, pelo pão que alimenta, pela água que refresca, pela cama que acolhe meu cansaço e pelo teto que me abriga. Obrigado pelas roupas que me vestem, pela luz que ilumina e pela sombra que protege. Obrigado pela fé que me guia, pela esperança que me sustenta e pelo amor que me transforma. Obrigado pelos dons que me deste, pelas oportunidades de servir, pelas palavras que encorajam e pelos gestos que constroem. Obrigado pela comunidade, pela igreja, pelos irmãos de fé, pelas vozes que se unem em oração, pelos hinos que elevam a alma, pelos exemplos de santidade e pelas mãos que trabalham pelo bem comum. Obrigado, Senhor, pela natureza que me envolve, pela montanha firme que me inspira confiança, pelo mar imenso que me ensina sobre profundidade, pelo deserto que me mostra a força da resistência, pela floresta que me lembra a abundância e pelo céu infinito que aponta para Ti. Obrigado pelo corpo que me permite andar, falar, sentir, sonhar. Mesmo nas limitações, agradeço, porque nele aprendo a valorizar cada movimento e cada respiração. Obrigado pela mente que pensa, pelo coração que ama, pela alma que busca sentido. E assim, Senhor, sigo agradecendo sem medida, pelos detalhes que passam despercebidos, pelas bênçãos que já reconheci e pelas que ainda vou descobrir. Obrigado pelas palavras que não disse, pelos caminhos que não tomei e pelos perigos dos quais me livraste em silêncio. E neste fluxo interminável de gratidão, meu coração repete sem cessar: obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. E enquanto existir em mim fôlego, sempre haverá um motivo a mais para agradecer, pois cada segundo é milagre, cada amanhecer é promessa, cada passo é graça.
Eu sigo sem fim, sem pausa, com a alma entregue em louvor. Obrigado, Senhor, eternamente obrigado. Senhor, que teu olhar me acompanhe em cada passo, que nenhum mal prevaleça sobre mim, que nenhuma escuridão apague a tua luz. Guarda minha mente dos pensamentos que pesam, protege meu coração das palavras que ferem. Que meus pés não se desviem, que minhas mãos não falhem em fazer o bem, e que meus olhos encontrem sempre o caminho certo. Quando as ondas se levantarem, dá-me coragem. Quando o peso for grande demais, sustenta-me. Quando eu não souber o que fazer, mostra-me o próximo passo. E se eu cair, levanta-me. Se eu duvidar, renova minha fé. Se eu me cansar, dá-me descanso na tua presença. Acalma meus pensamentos, Senhor, quando a noite for longa. Traz leveza às minhas emoções, quando o coração estiver inquieto. Semeia em mim paciência, serenidade e confiança. Que eu não seja dominado pelo medo, mas guiado pela paz que vem de ti. Que minha voz seja mansa, que meu gesto seja de reconciliação e que meu silêncio seja oração viva diante de ti. Senhor, dá-me clareza diante das encruzilhadas da vida. Que minha mente não se confunda pela pressa, nem meu coração seja enganado pelas ilusões. Ensina-me a discernir o que vem de ti e o que me afasta do bem. Abre meus olhos para perceber os sinais e meus ouvidos para ouvir a tua voz. Que cada decisão seja luz e cada escolha seja ponte para o amor. Faz de mim um instrumento do teu amor. Que eu saiba perdoar quando for ferido e recomeçar quando for rejeitado. Que eu ame além das aparências, além dos interesses, além das condições. Que meu coração seja morada de compaixão e minhas palavras sejam bálsamo para os que sofrem. Que onde houver ódio, eu plante reconciliação. Onde houver indiferença, eu semeie cuidado. Onde houver solidão, eu seja presença. Quando o caminho parecer árido, dá-me coragem para continuar. Quando as forças faltarem, lembra-me que o deserto também floresce. Quando tudo parecer perdido, mostra-me que a vida sempre renasce. Que a esperança seja chama que não se apaga, farol que guia, rio que corre, semente que germina. Que minha fé nunca seque, mas seja a raiz profunda que me sustenta. Senhor, toca minhas feridas ocultas, aquelas que nem palavras sabem explicar. Restaura as dores antigas, cicatriza lembranças que ainda doem, acalma medos que me prendem. Liberta-me do peso das culpas, das memórias que me paralisam e das vozes que me diminuem. Dá-me um coração renovado, livre para viver, pronto para amar, disposto para sonhar de novo. Faz brilhar em mim a tua luz, Senhor. Que eu não me esconda na escuridão do egoísmo, mas seja chama acesa em meio ao frio da indiferença. Que minha vida ilumine estradas, aqueça corações e aponte para ti. Que eu não apague a chama do outro, mas a fortaleça. Que eu não guarde a luz só para mim, mas a compartilhe como dom eterno. Senhor, quando o medo me cercar, dá-me ousadia. Que eu não fuja diante das dificuldades, mas enfrente com firmeza o que precisa ser vencido. Que minhas palavras não tremam diante da injustiça, que minhas mãos não recuem diante do trabalho, que meu coração não desista diante das provas. Reveste-me com tua força invisível, para que eu seja mais do que vencedor, mesmo quando me sinto pequeno. No ruído da vida, ensina-me o valor do silêncio. No silêncio que eu ouça a tua voz sutil. No silêncio que eu encontre clareza para minhas dúvidas. No silêncio que eu perceba a grandeza da vida. E que cada pausa seja também oração. Cada suspiro seja diálogo. Cada silêncio seja morada de paz. Que minha boca nunca se cale diante do que é justo, que eu não me venda por interesses passageiros, nem traia a verdade para obter vantagens.
Que minhas atitudes reflitam honestidade, que minhas escolhas promovam dignidade. Se eu tiver que perder algo para manter a verdade, que eu aceite a perda como vitória. Se eu tiver que caminhar sozinho para permanecer justo, que eu caminhe com coragem, pois nunca estarei só. Senhor, faz de minhas mãos instrumentos de cuidado, que eu enxergue a dor do outro, que eu não me feche em meu próprio mundo, que eu não espere ter muito para ajudar, mas que eu ofereça o pouco com amor. Que eu não passe adiante sem olhar, que eu não ignore quem precisa, que eu não endureça meu coração diante da necessidade, que meu serviço seja discreto, mas verdadeiro, que minha compaixão seja silenciosa, mas transformadora. Quando a noite pesar sobre minha alma, acende em mim uma chama que não se apaga. Quando as lágrimas forem muitas, que elas lavem meu coração e não me afoguem. Quando as perdas chegarem, ensina-me a encontrar sentido no mistério da vida. Que eu não me torne amargo, mas resiliente. Que eu não me feche em dor, mas me abra em esperança. Que até mesmo a escuridão se torne espaço para a tua luz brilhar em mim. Senhor, une corações divididos. Derruba muros de orgulho. Constrói pontes de reconciliação, que eu não veja o outro como inimigo, mas como irmão, que a diferença não seja motivo de afastamento, mas de aprendizado, que minha palavra desfaça conflitos, que minha presença promova unidade. Que eu viva como quem compreende que a humanidade é uma só e que o amor é a única resposta eterna. Senhor, lembra-me sempre que a vida é maior que este tempo. Que a morte não é fim, mas passagem. Que o hoje é semente do amanhã eterno. Que eu não viva como quem teme o fim, mas como quem caminha para a plenitude. Que cada ato meu tenha peso de eternidade e que eu nunca esqueça, tudo passa, mas o amor permanece. Senhor, guia meus passos quando a estrada parecer confusa. Mostra-me onde colocar os pés, mesmo quando a névoa cobre o horizonte. Se eu me perder, chama-me de volta. Se eu hesitar, dá-me firmeza. Se eu correr demais, ensina-me a parar. Que minha vida seja conduzida pela tua mão invisível e que cada curva me aproxime mais da verdade. Purifica meus pensamentos, minhas intenções e meus desejos. Que eu não busque apenas o que me agrada, mas o que é justo e bom. Que meu olhar seja simples, minha palavra seja sincera, meu coração seja limpo. Livra-me da mentira, da inveja e da vaidade. Que eu viva com transparência, sem máscaras, e que em mim habite apenas aquilo que edifica. Quando tudo parecer perdido, dá-me ânimo para tentar de novo. Que eu não me prenda aos erros, mas aprenda com eles. Que eu não tema o futuro, mas caminhe com confiança. Que cada queda seja impulso para levantar, cada fracasso seja degrau para crescer, cada fim seja abertura para um novo começo. Liberta-me das prisões invisíveis, daquilo que me prende ao passado, daquilo que me paralisa no presente. Que eu não seja escravo do medo, nem refém da opinião dos outros. Que eu viva leve, desprendido, aberto ao novo. Que minha verdadeira liberdade esteja em ti, onde nada pode me aprisionar. Ensina-me a ser manso sem ser fraco, a ser humilde sem ser humilhado, a ser firme sem ser duro, a ser simples sem perder a dignidade. Que eu saiba ceder quando preciso e falar quando for necessário. Que eu viva com um coração humilde, capaz de reconhecer limites e valorizar cada pessoa. No tempo da demora, fortalece minha fé. Quando a resposta não chega, sustenta minha confiança. Quando tudo parecer silêncio, ensina-me a perceber que, também no silêncio, tu ages. Que eu não me desespere pela pressa, mas aprenda a esperar no ritmo da eternidade. Que cada segundo de espera seja também caminho de transformação. Enche meu coração de uma alegria que não depende das circunstâncias.
Que eu saiba sorrir mesmo nos dias difíceis, que eu encontre beleza nas pequenas coisas, que eu viva leve, celebrando a vida em cada detalhe. Que minha alegria contagie, levante os caídos e desperte esperança. Dá-me coragem de olhar para mim, mesmo com sinceridade, que eu reconheça meus erros sem medo, que eu aceite minhas limitações sem vergonha, que eu trabalhe para ser melhor a cada dia, sem me enganar com ilusões. Que minha vida seja um reflexo da verdade, mesmo quando ela dói, mesmo quando exige mudanças. Protege minha mente dos pensamentos pesados, meu coração dos sentimentos tóxicos, meus olhos das tentações que desviam, meus ouvidos das vozes que confundem. Cobre-me com teu cuidado invisível, para que nenhum mal encontre morada em mim. Lembra-me que a vida é breve, mas também eterna. Que cada gesto meu tenha peso infinito. Que eu viva como quem sabe que tudo passa, mas também como quem sabe que nada se perde em ti. Que eu veja além do tempo, além da matéria, além do imediato. Que eu caminhe com os pés no chão, mas com os olhos voltados para a eternidade. Senhor, fortalece-me quando o peso for grande demais e sustenta-me quando minhas forças se esgotarem. Dá-me coragem para enfrentar o que temo, serenidade para aceitar o que não posso mudar e sabedoria para agir onde for preciso. Que meu coração não se torne amargo nas dores, mas paciente. Que não se feche nos medos, mas confie. Que não se perca nos atalhos, mas permaneça no caminho da luz. Quando a noite for longa, sê minha estrela. Quando o dia for pesado, sê meu descanso. Quando a estrada for árida, sê a fonte que me renova. Que eu nunca caminhe sozinho, ainda que me sinta só, pois sei que tua presença é constante. Ensina-me a ver sinais de esperança onde outros veem apenas deserto, a ouvir tua voz mesmo quando tudo parece silêncio, a sentir tua mão mesmo quando não a percebo. Guarda meus pensamentos para que não sejam dominados pela ansiedade. Guarda minhas palavras para que não sejam instrumentos de ferida. Guarda minhas mãos para que não se fechem em egoísmo. Guarda meus olhos para que não busquem o que destrói. Guarda meus ouvidos para que não se deixem enganar por mentiras. Que todo o meu ser esteja alinhado ao que é bom, justo e verdadeiro. Faz nascer em mim um amor que não conhece limites, um perdão que não guarda ofensas, uma compaixão que não escolhe a quem ajudar. Que eu não ame por conveniência, mas por essência. Que eu não perdoe por obrigação, mas por liberdade. Que eu não ajude por interesse, mas por sinceridade. Que cada gesto meu seja semente de reconciliação. Cada palavra minha seja ponte de paz. Cada silêncio meu seja espaço para a tua voz falar. E quando eu me cansar, dá-me descanso em ti. Quando eu me perder, traz-me de volta. Quando eu me confundir, clareia meus passos. Quando eu me isolar, lembra-me de que pertenço. Quando eu me esquecer de mim, lembra-me de que sou teu. E assim sigo, Senhor, respirando como quem ora, caminhando como quem confia, vivendo como quem sabe que cada instante está em tuas mãos. Senhor, que tua presença me envolva como o ar que respiro, invisível, mas essencial. Que tua luz me acompanhe como o sol que nasce todos os dias, mesmo quando as nuvens encobrem o céu. Que tua força me sustente como a terra que segura meus passos, mesmo quando não percebo seu peso. Guia-me na estrada da vida, quando meus olhos não enxergarem a direção. Segura-me pelas mãos quando eu tropeçar e levanta-me quando eu cair. Dá-me sabedoria para falar quando for necessário e silêncio para calar quando for prudente. Dá-me coragem para agir quando a vida pedir decisão e paciência para esperar quando a resposta estiver no tempo certo. Que eu não me perca no excesso de pressa, nem me acomode na demora, mas caminhe no ritmo da tua vontade. Purifica minhas intenções para que não haja falsidade em minhas palavras. Purifica meus sentimentos para que não haja dureza em meu coração.
Purifica meus pensamentos para que não haja sombra que apague a tua luz. Que minha vida seja clara como a água, que corre firme como a rocha que sustenta e livre como o vento que sopra. Senhor, quando o medo se aproximar, cobre-me com tua coragem. Quando a dúvida me invadir, enche-me de fé. Quando a solidão me cercar, revela a tua presença. Quando a dor me visitar, sê meu consolo. Quando a injustiça se levantar, dá-me firmeza para permanecer de pé. Quando a escuridão tentar me engolir, acende em mim uma chama que não se apaga. Ensina-me a amar além das condições, a perdoar além das mágoas, a acreditar além das desilusões. Que meu amor seja caminho de reconciliação, que meu perdão seja chave que abre prisões, que minha fé seja raiz que me mantém firme, que minha vida seja testemunho de que o bem é possível, de que a paz é alcançável, de que a esperança é real. Guarda meus passos de atalhos que me afastam, guarda minha mente de mentiras que me confundem, guarda meu coração de rancores que me adoecem, guarda meu corpo de hábitos que me destroem. Guarda minha alma de tudo o que não vem de ti. E quando eu não souber mais o que pedir, que meu silêncio seja oração. Quando eu não tiver forças para falar, que minhas lágrimas sejam oração. Quando eu não tiver respostas, que minha espera seja oração. Quando eu não tiver nada, que minha entrega seja oração. Que eu viva todos os dias como se fossem oração, que cada gesto seja súplica, que cada palavra seja louvor, que cada escolha seja encontro contigo. Que minha vida inteira seja diálogo sem fim com o teu coração. E assim sigo, Senhor, sem término, sem ponto final, repetindo em cada respiração, em cada passo, em cada instante. Guia-me, sustenta-me, renova-me, transforma-me, guarda-me, fortalece-me, inspira-me, levanta-me, cura-me, consola-me, molda-me, liberta-me, ilumina-me. E enquanto houver vida em mim, minha oração continuará fluindo, sem pausa, sem fim, como o rio que nunca deixa de correr. Senhor, meu coração se coloca diante de ti como terra aberta esperando a chuva. Derrama a tua presença em mim como quem rega sementes que já existem, mas ainda precisam florescer. Que cada palavra que eu diga seja plantada no solo da eternidade. Que cada gesto meu seja sinal da tua bondade. Que cada passo seja caminho em direção à luz. Quando o peso me dobrar, ergue-me. Quando a dor me ferir, sara-me. Quando a angústia me sufocar, liberta-me. Quando o desânimo me prender, move-me. Quando a escuridão me cercar, ilumina-me. Quando a solidão me calar, fala-me. Quando a dúvida me enganar, orienta-me. Quando a injustiça me atingir, defende-me. Quando o medo me enfraquecer, fortalece-me. Ensina-me a ter paciência com o que demora e serenidade com o que foge do meu controle. Ensina-me a abraçar os silêncios, a confiar nos intervalos, a acreditar mesmo quando nada parece fazer sentido. Ensina-me a olhar para dentro sem medo e a olhar para fora com compaixão. Ensina-me a carregar o que é necessário e a deixar no caminho o que já não serve. Faz com que minha voz não seja instrumento de ferida, mas canal de consolo. Faz com que minhas mãos não sejam armas de agressão, mas ferramentas de cuidado. Faz com que meus olhos não procurem a queda dos outros, mas a beleza escondida em cada ser. Faz com que meus pés não corram para a pressa vazia, mas caminhem com firmeza para a plenitude. Que meu coração seja simples como o de uma criança, aberto como o horizonte, profundo como o mar, firme como a montanha e sereno como a noite estrelada. Que eu saiba esperar como a terra espera a chuva, confiar como a árvore confia na raiz, renascer como o dia renasce no amanhecer. Quando o mundo me oferecer ruídos, dá-me silêncio interior. Quando o mundo me oferecer ódio, dá-me amor. Quando
o mundo me oferecer pressa, dá-me paz. Quando o mundo me oferecer vazio, dá-me sentido. Quando o mundo me oferecer trevas, dá-me luz. Que eu nunca esqueça que a vida é breve, mas também é infinita em ti. Que cada gesto meu carregue peso de eternidade. Que cada escolha seja reflexo do bem. Que cada encontro seja sinal do sagrado. Que cada despedida seja abertura para o novo. E se meus olhos se encherem de lágrimas, que elas reguem minha alma. Se minha voz se calar, que meu silêncio fale por mim. Se minhas forças se esgotarem, que meu repouso seja em ti. Se meu corpo enfraquecer, que minha alma permaneça firme, que eu não me feche em rancores, mas abra portas de perdão. Que eu não me prenda em culpas, mas aprenda com os erros. Que eu não me limite pelo medo, mas me mova pela esperança. Que eu não me perca em ilusões, mas me encontre na verdade. E assim, sem fim, sem pausa, sem ponto final, sigo rezando em cada respiração. Guia-me, sustenta-me, levanta-me, consola-me, fortalece-me, liberta-me, ilumina-me, molda-me, renova-me, guarda-me, transforma-me, inspira-me, acompanha-me, acalma-me, desperta-me, sustenta-me outra vez sem nunca cessar. Pois, enquanto existir em mim vida, esta oração não se encerra. Ela flui como rio, cresce como árvore, brilha como chama, permanece como amor. Senhor, mantém meus passos firmes quando o caminho se tornar incerto. Que eu não vacile diante das sombras, nem desanime diante dos obstáculos. Se a estrada for estreita, guia-me com tua mão. Se a subida for íngreme, sustenta-me com tua força. Se o vale for profundo, acompanha-me com tua presença. Que eu nunca caminhe sozinho, pois sei que mesmo no silêncio tu estás comigo. Que minha mente não se perca em pensamentos de medo. Que meu coração não se encha de ressentimento. Que minhas mãos não se fechem em egoísmo. Que meus olhos não se desviem para ilusões, que meus ouvidos não se confundam com mentiras. Guarda-me de mim mesmo quando eu for meu pior inimigo. Levanta-me quando eu me afundar em dúvidas. Dá-me equilíbrio quando eu oscilar entre extremos. Que eu aprenda a valorizar os instantes pequenos que são maiores do que parecem. O sorriso simples, a palavra mansa, o gesto silencioso, o abraço inesperado. Que eu perceba que a vida se revela nos detalhes, que o sagrado se manifesta nas coisas mais discretas, que a eternidade cabe dentro de cada momento presente. Quando eu for tentado a desistir, lembra-me que cada queda pode ser um recomeço. Quando eu sentir que não sou capaz, mostra-me que tua força se aperfeiçoa na minha fraqueza. Quando eu achar que não há saída, abre uma porta que eu ainda não vi. Quando eu pensar que tudo terminou, mostra-me que sempre há um novo começo. Ensina-me a não buscar grandezas vãs, mas a encontrar alegria no simples. Ensina-me a não querer tudo ao mesmo tempo, mas a confiar no ritmo do tempo. Ensina-me a não me perder em comparações, mas a reconhecer meu próprio caminho. Ensina-me a não medir valor pelo que tenho, mas pelo que sou diante de ti. Que minha palavra seja semente de reconciliação, que minha presença seja espaço de paz, que minha vida seja reflexo da tua bondade. Que eu não retribua o mal com mal, mas quebre correntes com perdão. Que eu não responda à indiferença com silêncio frio, mas com cuidado que aquece. Que eu não carregue rancores que pesam, mas alivie fardos com amor. Quando a noite cobrir a terra, que minha alma se encha de estrelas. Quando o vento soprar forte, que minha fé seja raiz profunda. Quando a tempestade vier, que minha esperança seja abrigo seguro.
Quando o deserto me cercar, que eu lembre que até no pó a vida floresce. Quando tudo parecer fim, que eu recorde que o fim é apenas passagem. Que eu viva cada dia como oração silenciosa. Que cada respiração seja súplica, cada olhar seja louvor, cada passo seja encontro contigo. Que minha vida inteira se torne diálogo contigo, sem intervalos, sem pausas, sem interrupções. Que meu coração esteja sempre voltado a ti, mesmo quando minhas palavras falharem. E assim sigo, como rio que não para de correr, como chama que não deixa de brilhar, como vento que não cessa de soprar. Esta oração não tem ponto final, porque nasce do infinito e volta para o infinito. Cada frase se une à próxima, cada pensamento se transforma em outro, cada linha continua sem fim, porque em ti, Senhor, não existe limite. E quando minhas palavras se calarem e meu coração apenas repousar em silêncio, que tua presença seja meu descanso. Assim termino agora, mas nunca deixo de estar contigo.